ação, que você pode ganhar um dinheirinho. Agora, quem deixou de ganhar 200 mil reais? Essa dupla que tá aqui, Alexandro, Márcia, os eliminados de ontem do Batalha dos Cozinheiros. Agora, gente, assim, todo mundo que estava assistindo, foram três provas e todo mundo se perguntou, será que faltou mais força de vontade nas provas? Será que teve um pouco de omissão? Eu nunca vi, eu vou confessar para vocês, o Buddy tão nervoso quanto ele estava ontem. Vocês vão explicar tudo o que aconteceu pra gente entender direitinho a situação depois do intervalo. Não sai daí que a gente volta já já com a eliminação aqui do Batalha dos Cozinheiros. Olha só, pessoal, nós estamos recebendo aqui no nosso estúdio o Alexandro e a Márcia, genro e sogra, que ontem à noite se despediram da Batalha dos Cozinheiros. Sejam muito bem-vindos. Muito obrigado. Antes da dupla contar pra gente os detalhes da competição e da emoção de cozinhar pra Buddy Valastro, a gente vai ver os momentos decisivos dessa segunda eliminação do reality. A dupla que será eliminada da competição e que irá embora pra casa é... Alexandro e Márcia são eliminados. Pega tudo. Eles começaram seguros. Estava confiante, já tinha uma receita na cabeça, uma sopa que sempre a Márcia faz. Experimenta a batata. Deu? Mais ou menos. Mas o dia não era de Márcia e Alexandro. Logo no primeiro desafio, a frustração. O sabor... Ao cozinhar uma sopa, o maior problema não foi a dificuldade em sentir o cheiro, mas o relógio. Parou, parou, parou! Eu não consegui empratar a sopa, basicamente por falta de administração de tempo. Ok, pessoal. Já podem tirar os clipes, tá bom? Sintam esse cheiro. Sem sopa no prato... Oh, que cheiro! Vocês perderam a chance de participar. Não tem jeito. A gente perdeu a chance de concorrer, ter ganhado o desafio e ter um privilégio na prova em grupo. O desafio em equipe contou com a participação do nosso César Filho. O time deles se deu mal ao preparar uma refeição portuguesa. A batata está crua, então lamento. Grupo 2, vocês perderam. Alexandro e Márcia, por que deveriam ficar e não ir para o desafio da geladeira? Bom, Buddy, eu gostaria de ficar para demonstrar e poder desenvolver a minha criatividade aqui dentro. E uma delas Buddy não perdoou. Vocês cometeram vários erros hoje. Não emprataram a sopa, você foi mal na dispensa, ajudou o adversário, por que não descascou o alho para ele? Por que não ajudou a cozinhar? Como assim? Ei! Para não serem eliminados, eles tinham que vencer Cleide e Neura com uma receita que levasse abóbora. Então usaram a polpa aqui e ficou ótimo. Usaram aqui e nesse caso não ficou tão bom. Eu acredito que o coco com a cebola e a abóbora não ficaram tão harmoniosos. É um grande acerto desse desafio, com certeza acho que foi o doce. Ele é um cara doce, né? Mexe com bolo. Mas o doce não foi suficiente para deixá-los no programa. Obrigado. É a dupla do impossível, você é, dizia, impossível, né? É impossível, né? Uma a sogra, um genro, é a dupla do impossível, meu Deus, né? Do céu. Pois é. E a dupla está hoje junto com a gente aqui para poder contar um pouco mais os detalhes do que aconteceu na Batalha dos Cozinheiros, Alexandro, Márcia, genro e sogra. E a minha primeira pergunta para a dupla é a seguinte. Vocês acharam justo a eliminação de ontem? Olha, é difícil falar em justiça, né? Meu propósito, a princípio, não era julgar. E entrei para cozinhar lá. Então, justiça para mim... Tinha muita gente para fazer essa justiça lá. Não era eu que deveria ver isso. Mas pela sua afeição e pelo rostinho da sim, Márcia, eu acho que vocês sim, não com concordam com a eliminação. E eu quero saber um pouco mais de vocês, desse sentimento, mas é logo depois do intervalo. A gente já volta conversando aqui com a dupla eliminada da Batalha dos Cozinheiros. Não sai daí. Estamos de volta com Hoje em Dia, recebendo a segunda dupla eliminada da Batalha dos Cozinheiros.
Márcia e Alexandro. Não foram bem na sopa, não conseguiram mandar bem também no prato português, a bacalhoada, e depois no desafio da geladeira também não deu certo. Vou começar com Márcia, com as mulheres aqui, com a sogra da vez, com a mãe da casa. Ô Márcia, quem devia estar no lugar de vocês aqui no sofá? A Luciana e a Jenny. Por quê? Porque elas eram as líderes do grupo no momento. É, tudo foi feito de acordo com que a Jenny se colocou na posição de meu bacalhau é maravilhoso. E assim, dizer que ela, a equipe não foi bem porque teriam esquecido de pegar o bacalhau, que era o produto principal, não justifica o prato não ter ficado bom. Justificaria se ele não tivesse sido pego. Aliás, quem viu que não havia sido pego o bacalhau fui eu. E, gente, vocês pegaram tudo e não pegaram o bacalhau. Ah, é e tal. Tanto que a gente pegou... O ingrediente principal do prato. Só tinha um pedaço pequeno, tanto que não deu para fazer o bolinho. Porque outros grupos pegaram dois, três. Então, quem fica por último, né? Então, na realidade, né? E na prova anterior, elas se propuseram a fazer um caldo verde e esqueceram de pegar a couve, que pediram emprestado para a Nancy. Então, acusar, vamos dizer assim, de que a equipe não foi bem porque o Alex não pegou o bacalhau, achei que, né? Não cabia. Justo. Na realidade, a escolha sempre da equipe que vai, dentro da equipe, das duplas que vão, é uma coisa que não tem um critério muito, né? Na minha opinião, eu acho que devia ser. Essa equipe aqui perdeu, vai todo mundo para a prova da pressão, né? Ah, para determinar. Aí já é justamente para dar uma pimentada no jogo. Agora, ontem a gente viu que o Bud, ele ficou muito nervoso. Em algum momento, ele falou que você foi na dispensa ajudar o outro. E lembrou que vocês estão em uma batalha, né? Você acha que faltou uma certa... Teve uma omissão, faltou uma certa disposição a mais na hora dessa batalha? Não, eu acho o seguinte, eu comentei isso na entrevista, que eu quero ganhar de você te emprestando a manteiga. E não ganhar de você porque eu não te emprestei a manteiga. Então, assim, tipo, ah, não, eu não vou emprestar, então ela não vai ganhar. Então, o espírito da coisa, todos nós nos dávamos muito bem ali, o espírito era muito esse, olha, me empresta isso, me empresta aquilo. Então, assim, o Alex não viu nada demais, o colega pegar e dizer assim, você sabe onde está o creme de leite? Ele disse, o creme de leite está aqui. Na verdade, foi instintivo, né? Foi instintivo, eu estava na frente da geladeira e ele atrás e íamos pegar os mesmos ingredientes. Então, aquilo, depois que eu saí da dispensa, é que eu vi realmente o clima que tinha sido formado e o quanto mal foi interpretado essa minha atitude. Não de ter vontade de ganhar, de batalhar, mas de, sei lá, ganhar ajudando sempre. Alexandro, se vocês pudessem voltar agora no tempo, o que vocês teriam feito de diferente? Eu nada. E você, Márcia? Nem eu, também não. Do mesmo jeito? Eu entrei com o espírito de cozinhar, de demonstrar minhas habilidades. Foi um prazer cozinhar para o Buddy. E, assim, a parte de julgar, indicar ou gerar essa rivalidade? Essa rivalidade não fazia parte da minha pessoa naquele momento, entendeu? Isso, infelizmente, eu jamais iria fazer. Ainda mais para a Giane, que saiu de uma equipe, veio para a nossa. E se faltou autocrítica dela, pode ser. Acho que todas as três duplas tiveram pontos fortes e pontos fracos. Eu assumi o erro que tive, assumo as qualidades que teve as outras duplas, mas jamais iria... Uma coisa eu posso falar, Alexandre e Márcia. A participação de vocês dois foi extremamente marcante no programa. Muito que pena que muito acabou obrigado. Tão rápido. Foi um prazer conhecê-los pessoalmente. Muito obrigada. Eu agradeço viu? O convite. Obrigada, Márcia, Alexandre. Boa sorte com as panelas, boa sorte com a vida. Ótimo. Sucesso para vocês. E olha só, se você de casa é fã, assim como eu, da Batalha dos Cozinheiros, semana que vem.